E aí, todos bem? Meu nome é Alexandre, vocês estão no canal Controle e Confio, sejam todos bem-vindos. Voltamos aos nossos vídeos de programação normal depois da belíssima E3, eu curti muito, tanto a apresentação da Microsoft como Nintendo, parabéns a todas as marcas e essas duas também. Espero também que vocês tenham gostado muito, muito da cobertura, foi muito, muito divertido, curti muito da participação de todos, valeu mesmo, gente, obrigado de coração. É, esse vai ser aqueles vídeos de enquete. E os vídeos de enquete são os vídeos que eu quero fazer sempre, sempre. E é muito legal, tanto que vocês têm participado. Eu acho muito legal. A nossa última enquete foi essa: ó. qual foi o último jogo que vocês zeraram? Eu quero muito saber qual é o jogo que vocês zeraram. A gente teve vários comentários e as pessoas também sempre comentam depois. Pode falar aí qual foi o último jogo que vocês comentaram. Olha que vocês zeraram, né? O meu, no caso aqui, foi o Chrono Trigger. Foi um pouquinho depois dessa enquete, até. A gente zerou o Chrono Trigger. Foi o último jogo que a gente zerou aqui. Obrigado a todos que ajudaram e participaram do Chrono Trigger. O violeiro apareceu muito, o Yuri. O... Quem mais que ajudou? Foi o violeiro, foi o. O Crisis, né? Acho que é Crisis, que é o nick dele lá na Twitch. O Chris, o Yuri, também ajudou demais, demais, demais. E teve muito mais gente. Sempre teve todo mundo dando ajuda lá. Valeu mesmo. Então vamos lá. Qual foi o último jogo que você jogou, que você zerou? Vamos ver o comentário do pessoal. Aí ó, o Showsby. O Shosby zerou Alice Imagine Returns. Ele falou que foi um jogo maravilhoso e muito longo. Olha que massa. Eu acho muito legal é, essas enquetes que a gente tem feito. Porque demonstra muito o gosto de cada um e os tipos de jogo que cada um estão jogando. Sempre a variedade é muito grande, igual foi o último vídeo. E eu acho muito interessante. acho muito legal que a gente está conseguindo misturar diversidade de gostos pessoais e todo mundo interagindo muito sem briga e sem, sem confusão. Isso é muito, muito importante. Vamos manter isso e vamos conhecer o jogo. Através do comentário de vocês, eu tenho conhecido muitos jogos que me dão vontade de jogar depois. Valeu mesmo, gente. Então, o Chosby. Obrigado, Chosby. Conta pra gente aí no comentário se você gerou algum outro jogo. O Douglas, o Douglas, ó. Se eu me lembro bem, eu zerei Zelda Ocarina of Time. Aí sim, Douglas. Como essa enquete foi antes da E3, muita gente já deve ter zerado até algum do jogo depois. Conta para a gente se zeraram outros jogos também. Valeu, Douglas. O Josias, ontem eu zerei City of Rage 4. Olha que massa! A gente zerou ele aqui em live também. Foi eu e o Rafa Marti, Tem muito tempo. Eu já... Foi até o último, do... deve ter sido o último jogo que eu instalei no PC. Depois disso, eu não instalei mais nenhum jogo no PC. No notebookzinho, que aí eu deixei ele só para live. Valeu, Josias. Conta aí pra gente qual o jogo que você zerou ultimamente. O Jack, seja bem-vindo, Jack. O último que eu zerei foi o Lego Batman 3. Olha, a série Bad, Lego é muito legal, né? Tem muito jogo legal, muitos mesmo. Paras bens, Jack. Depois conta aqui pra gente qual o último que você zerou, o Rafael. Oh, o Rafael eu fiz curso com ele lá em São Paulo, lá na, na Game Tech Zone. Muito legal, Rafael! Obrigado, já encontrei com ele algumas vezes depois. O Rafael ele zerou o Resident Evil Village semana passada, jogo top demais. Ô, me conta depois o que, que você achou mesmo, Rafael. É, muita gente tem falado que o 7 ele é mais sinistro, mais terror do que o 8. Me confirma isso depois. E conta também se você zerou algum outro jogo. Parabéns por ter zerado aí. É, o Fernando, o Fernando zerou o de 1 ontem à noite, ó, que massa, que massa, um dia antes da enquete, valeu, Fernando, e hoje eu já comecei o 2, ó, talvez você já tenha até zerado o 2, né, que tem duas semanas essa enquete, por conta da E3, a gente ficou só nessa, né, conta pra gente se você já conseguiu zerar o 2 e o que, que você tá achando dele, é um jogo que eu não joguei, eu não conheço nenhum Uncharted ainda. O Bruno, ó, oh, o Bruno zerou COD 2019, aí sim, Bruno, conta pra gente também, obrigado por ter vindo e comentado, Bruno. O João, João Vitor, ele zerou o GTA V, mas só a campanha. é Muito, muito legal. A campanha é muito grande, João? Conta aí pra gente. Eu acho que nem muita gente, eu conheço poucas pessoas que zerou o GTA. A maioria sempre só fica na farofa bagunçando. Eu sou desse, eu adoro ficar bagunçando lá no GTA. Valeu, João. Conta aí pra gente. Eu quero zerar um dia a campanha, eu quero tentar sim. O Clay Plays, zerei King Kong PS2. Ó, eu sabia desse, desse jogo, mas não tenho nem ideia como é que é a gameplay dele. Que massa, depois eu vou pesquisar. Parabéns. Zerou algum outro jogo? Obrigado, Plays por ter comentado aqui. Seja sempre bem-vindo. O Vicky! E aí, Vic, como é que você tá? O Vic zerou Wash Warner. Eu acho que é assim que a é pronúncia. Esse jogo eu sei que já existe o 2, e os dois são muito baseados em Zelda, e são belíssimos jogos. Parabéns por ter zerado esse jogo. Eu quero jogar ele um dia também. O Maicon. Ô oh, Maicon, que massa! Ele zerou Super Mario Sunshine. Então. Eu deixei o meu até separado aqui. Ó. O meu eu passei para o Rafa Marte. Vai ser o um novo dono desse jogo. Que isso, Michael. Que massa. Parabéns por ter zerado. Já zerou algum, jogo de... algum outro jogo depois? O Diego. Diego Faria. Zerou Star Wars. Fala, Walt. Eu não... Esse jogo eu conheço. Eu acho que é o que eu tô pensando. Eu conheço um pouquíssimo da série Star Wars. Muito pouco mesmo. Parabéns. Quero conhecer esse jogo depois. O violeiro, olha o violeiro aí que eu falei, que me ajudou no Chrono Trigger. Zerei é Spider-Man, Miles Morales. É um jogo que eu tô muito afim de ter, tanto Miles quanto o primeiro. Quero muito ter os dois. Mas tô esperando o um usadinho aparecer aí pra pegar. Valeu, violeiro. Vocês algum outro jogo depois, violeiro? Conta aí. E por último, não que, não que o último seja ruim, o Kix. O companheirinho tá sempre presente, o Kix tá toda da life. Valeu, Kix, você sempre tá aí presente. Eles é do Minecraft. É um jogo que eu tenho muita curiosidade de jogar, Kix. É, eu vejo que muita gente tem preconceito com ele por parecer infantil, mas eu vejo que os mamães se divertem muito com ele. Eu tenho maior curiosidade de jogar. Eu já instalei no meu Xbox um dia eu vou jogar. Você me ensina em Kicks. E conta pra gente aqui também nos comentários se vocês é outro jogo. Então é isso gente, a gente teve 14 Comentários, muito, muito Obrigado a todos por terem participado Contem pra gente aqui qual foi o último jogo Que vocês zeraram. E já tem mais enquete aí no ar e todas vão virar Vídeo, viu gente, todas as enquetes que são perguntas Assim direta, sempre vão perguntar que eu acho Muito legal conhecer o gosto de vocês E automaticamente, quem participa Vê o gosto do outro e todo mundo vai conhecendo jogos novos Valeu mesmo gente, espero que vocês Tenham gostado, deixa eu curtir no vídeo Siga os canais, a gente faz live Sempre na Twitch e no Youtube e a gente também Instagram. Qualquer um dos três basta agitar Quanto ele confio tudo junto que vocês vão achar a gente. Ou então os links estão aqui na descrição. Valeu. Fui.